Haddad, você saberia distinguir a diferença entre uma lasanha muito cara e uma muito barata? Acho que não, mas vamos descobrir. Sejam muito bem-vindos ao Hora Épica e hoje a gente vai fazer uma série muito famosa aqui no canal chamada Do Mais Caro ao Mais Barato. Ele não falou degustação, eu tava pronto, ele sempre faz assim, degustação. Eu faço assim, travei. Uma degustação. Calma, mas eu não acabei ainda. Ah, porque hoje a gente vai fazer uma degustação de lasanhas. Lasanhas. Como o nome do quadro sugere, começando com a lasanha mais cara e indo pra lasanha mais barata. Pra ver qual é a melhor. É. Porque a gente sempre fala exatamente a mesma coisa. Porque sempre tem gente nova chegando e não sabe o que tá acontecendo. É verdade. Se você tá chegando agora, cara, queria te fazer um convite pra que você se inscreva aqui no canal. Só clicar no botãozinho ali. Vídeos novos todos os dias ao meio-dia. É, se você chegou agora, significa que você tá dentro dos 25% que não é inscrito no canal, né? Não, é o contrário. É o contrário? Não, mas agora você tá dentro da maioria de 75% que não é inscrito no canal. Então, por favor, se inscreva. Faça parte dessa incrível família. É isso. Temos o prazer de guiar. De guiar a família? Guiar. Sim. A família brasileira. A gente não, é um holofote. A família Hora Épica. De luz em si. Ah, ok. Entendi. Entendeu? Entendi. Ok. Nós guiamos o projeto. Sejam bem-vindos à família Hora Épica, que também faz parte da família brasileira. É isso? Exato. Ok. Bom, lasanhas. Lasanhas. Do mais caro ao mais barato? Começando pela mais cara. Começando pela mais cara. E indo até a mais barata. Indo até a mais barata. Primeira lasanha. Bom, primeira lasanha custou quanto? R$68,90. Eita! 60! Isso aqui é metade dela? Isso. Cada metade tá no campo. Não, 68. 70 reais. Tá comendo 34 reais aí. 34 reais de lasanha. Mas eu vou falar pra você. Tá pesada. Parece muito bem servida aqui. É bem cheirosa. Tem bastante recheio. Tô vendo um gratinado muito legal em cima. Um gratinadinho. Vamos ver se o sabor é bom. Essa é a mais cara. Essa é a mais cara. É bolonhesa? A gente começa com o mais caro. Bolonhesa? Todas são bolonhesa. Ok. Tá molinha, né? Nossa, tem bastante queijo no meio. Tem. Não tem presunto, aparentemente, Balinha. Não? Não. Será? Cara. É uma boa lasanha. É absurdamente boa, Balinha. Cremosa. Uhum. A questão do presunto na lasanha bolonhesa é uma coisa, entre aspas, opcional. Tá? Foi abrasileirado? Sim. A receita original não tem presunto. É dessa forma, sim. A lasanha italiana? É. Ela não tem presunto. Não tem presunto no meio. No Brasil pode ter ou pode não ter. Então, os restaurantes são mais tradicionais, a receita original costuma não colocar. Ela derrete na boca, né? Cara, ela tem bastante queijo no meio também, Balinha. Cara, é muito boa a lasanha. Vale 70 reais? Cara, eu vou falar pra você. É muita comida. Duas pessoas comem tranquilo isso aqui, cara. Tranquilo. Duas pessoas com fome não comem tranquilo, não. É muito, Balinha. Com fome. Com muita fome. Se não tiver mais nada pra acompanhar... Tu comeu 10 cachorro-quente todo dia, eles vão dizer que tá quente. Cara, assim, tá bom. Quanto ao preço, talvez ela seja um pouco cara nesse sentido, sim. A gente pegou num restaurante italiano. Cara, é o seguinte, aquele velho discurso. É muito bom, é incrível, mas eu não pagaria 70 reais, mas é muito bom. Quanto que custa uma lasanha congelada? Congelada? Tipo, 14, 12, 15 reais. É, por aí. 12, por aí. 12, 15. Mas não é a mesma coisa. Não, não é nem... É foda. Mas então, mas aí você tem que ver... É uma experiência, né? Qual que é a experiência? Eu me vejo em algumas ocasiões especiais, se eu saísse pra jantar, é um restaurante italiano. Você tá disposto a pagar mais caro, sim, por sim. isso. Nesse cenário. E nesse sentido, se viesse pagar 70 reais em uma lasanha e viesse isso, eu não ia me sentir lesado. É isso que eu quero dizer. Entendi. Eu não ia sentir que eu falei, puta, cara, gastei um dinheiro aqui e não valeu a pena. Concordo. Tá? Eu não tô fazendo um advogado do gastão aqui. Mas a gente tem que entender um pouco por que os preços são mais altos. Gostei desse tema, advogado do gastão. Mas assim. Tá, eu. Foi o vento, tá cara. Assombrado, foi assombrado. O vento. Eu não sei. Assim. Como eu não daria um 10 pra isso aqui, Balinha? Porque tá muito boa, cara. O sabor. Tá. Sabe o que eu gostei? Do gratinado em cima. Desse queijo que tá em cima aqui, que ele tem uma camadinha. E, ó. Tá um gratinadinho, né? Não sei o que eles fizeram aqui em cima, cara. Eles gratinaram. Passaram a sair com eles. Mas, Balinha, você fica com a sua nota livre pra você. Cara, eu acho que de sabor é 10. Tá. Mas o conjunto sabor-preço, eu acho que eu mandaria um 8. Tá bom. Eu dou 10, Balinha dá 8. Mas é uma ótima lasanha. Sim. Eu acho que de sabor vai ser difícil de ter alguma melhor que essa, cara. Pode ser. Ou podemos ser surpreendidos aqui. Já fomos antes. Já fomos antes. Já fomos antes. Vamos pra próxima.
cupom. Já caiu pela metade do preço aqui a próxima lasanha, R$34. Ok. É um drop considerável de preço aí. E o tamanho dela em comparação com a primeira? Também, né? É? Tá, murchou pela metade. É, né? É verdade. Tá, é, metade, ela tá prensada, tá metade, né? Do tamanho também. Uma aqui prensada. Aqui eu já vejo um presunto. Tem um presunto aqui. É. Não tem o gratinado. Não tem o gratinado tão evidente assim, né? Cara, é muita diferença. Eu me arrisco a dizer, Baleano, que essa massa aqui é uma massa de mercado. Sim. Aquela massa lá foi feita lá. É artesanal. Uhum. Eu me arrisco a dizer. Não que esteja ruim, mas muito pelo contrário, tá muito boa. Tá muito boa. Mas não compara não, cara. Realmente tem uma diferença absurda. Mas é metade do preço. Imagina, você em casa com fome de, sim, noite, quer pedir uma lasanha, metade do preço e recebe essa aqui em casa. Tá, pra mim tá? Tá ótimo. R$34. Uhum. Tá, não, não, tá, tá. Tá uma lasanha boa. É uma lasanha boa, Baleano. Cara, eu acho que vou manter a nota 8. Justo? Justo. Eu vou dar uma nota 8 pra essa aqui também, Baleano. Perfeito. Uma boa lasanha. Vamos pra próxima lasanha. Bom, Maria, nossa próxima lasanha é um pouco diferente aqui. Custou R$25, na verdade R$24,90. Okay. É uma lasanha de 3 queijos, Maria, não é 4 queijos, são 3 queijos. É uma lasanha congelada? Não. Não, parece que ela veio numa marmita. iFood. É do iFood. É. Todas são do iFood, tá? Okay. É importante falar isso, todas as lasanhas aqui são do aplicativo. Justo. Bem cremosa, queijinho derretoso aqui. Derretoso. 4 queijos. Tem que avaliar tudo aqui. Ó, tem um gratinadinho, ó, aqui, vou tentar pegar o gratinadinho. Tem aqui um gratinadinho mesmo, né? Vou pegar com o gratinado aqui pra aumentar a experiência. Cara, achei mais gostoso que a última. É mais gostoso que a última. Mas assim, é muito queijo, né? É bom, ó. Talvez por isso, né? É, muito boa. Você gosta de queijo? Gosto, você gosta? Mal dá pra sentir a massa, né? Mas é gostoso. Cara, isso aqui tá muito bom. Tá gostoso mesmo. E ainda é mais barato que a outra, eu vou dar uma nota 9, cara. Ok. Deixa eu dar mais uma mordida aqui. Novão. 24? R$24,90. Não pode comer, né? No próximo vídeo. É, então a gente tá sendo ameaçado aqui. É, não come muito não, que o bicho vai pegar. Os caras querem comer lá fora, quando devolver ali lá. Eu espero que seja isso mesmo, porque ele tá me deixando com medo. Valeu, vou te acompanhar no 9, cara. 9? Merece, merece mesmo. Nota 9 e ainda temos a última mais barata. É a mais baratinha? Uhum. Ok, vamos pra última. Última lasanha, custou R$20 com um detalhe. Qual que é o restaurante te orienta a colocar no micro-ondas quando chega. É. Ela veio fria. Ela veio fria, é isso. É o único detalhe. É, a única coisa que é ruim no micro-ondas é que ele acaba liberando muita água aqui. Tá meio uma sopa, né? É, mas ok. Parece, talvez parece, o sabor seja impressionante. Sim, parece boa. Vintão, Vlad. R$20. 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 Quase o preço de uma lasanha congelada, né? É, o preço da lasanha congelada varia de 10 a 14, né? Essa aqui dá pra ver que tem 3 camadas de presunto. Então se você é um cara que gosta de presunto na lasanha, você vai gostar dessa lasanha. Eu gosto de presunto na lasanha. Então você vai gostar dessa lasanha, provavelmente. Mas assim, se é uma bolonhesa, tem quase nada de carne moída. Não, não tem carne moída. E dizem tradicional, não botou... Não tem carne. Bolonhesa nem nada. Tradicional é bolonhesa pra mim, né? Não. Acho que foi queijo de presunto, assim. Deu um brinde também. Dois bis. Não vai entrar na avaliação dessa vez, Lucas. 6. Na lata, sim? Uhum. Eu vou no 6 também, Baleão. Uhum. Cara, eu acho que ela é bem melhor que uma congelada. Com certeza. E pelo preço até uns R$5 mais caro vale a pena. Você sabe o que eu acho que faltou? Um queijo aqui em cima, cara. Um pouquinho de queijo em cima. Mesmo que fosse um queijo ralado, sabe? Eu acho que ela tá muito sopa, igual você falou. É, né? É. O sabor se esvai. Se esvai assim, é. Fica muito no molho aqui, assim, né? Cara, ok. R$20. De todas, essa é a que eu acho que não compraria. Eu, assim... Se fosse pelo sabor, minha opinião, tá? Eu compraria com certeza a de R$70. A primeira. Agora, custo-benefício, talvez a última que a gente experimentou... A de 3 queijos, pra mim, foi a melhor. Tava muito boa também. Então, eu fico entre essas duas, mas como eu tô avaliando o sabor, eu vou na primeira ainda. Porque, assim, é aquilo que eu falei. É R$70, mas, assim, você vai num restaurante mais chique, mais caro, às vezes você gasta isso e não vem nada de comida. Ok. Ali vem uma pratada, né? Que é uma porção coisa boa. Então, como eu gostei muito do sabor, eu vou nela. Pra mim, a melhor é a mais cara nesse vídeo. E a pior é a mais barata. Justo. Justo, mas não é o que patrão acontece falou, atualmente. O patrão falou. Não, mas você dá a sua opinião. Você achou melhor a de 3 queijos ali. Não, achei aquela muito boa, porque eu tô levando em consideração o preço também. Mas você pode... Mas... Fazer...
É porque na minha cabeça é o seguinte, as duas são muito boas. Sim. Qual que você compraria? As duas. Tá. Mas se for pra escolher uma, a de três queijos. Ok. Mas eu comeria as duas tranquilamente. Sim, justo, justo. De sabor, achei a mais saborosa. Ok. E é boa mesmo. É muito boa. Aliás, cara, não teve nada ruim no vídeo de hoje, tá? Nada, absolutamente nada. Uma palma pra galera. Pra galera, pra produção aí. Muito bom. Qual que é o nome dos restaurantes desses dois aí que a gente falou? Pra quem é da região mais aqui cara de Cotia. E a de três queijos. Que é pra quem é de Cotia, pra quem é de Osasco, pra quem é de Carapicuíba, Jandira, Itapevi. A mais cara. Onde mais eu conheço mais? Acho que é Emília Romana. Emília Romana é R$70. É a mais cara. E a outra é Mama Beach Baixos Artesanais. Ok. Mama Beach? Mama Beach. Mama Beach. Que é Mama Beach? É praia em inglês. Não é praia em inglês, né? É B-I-C-C-E. Não sei o que significa. Bique, é bique, né? Mama Beach. C-C-E faz som de dica, né? Não sei. Beach. É isso aí. Mama Beach. Mama Beach. É mesmo Mama Beach. Mama Beach. Mama Beach. Não, Deus. Chegou a falar mãe. Ok. Beleza. Esses dois restaurantes estão aprovados. E nenhum outro foi reprovado no vídeo de hoje. Não tem um vídeo que escapa, irmão. Não tem. Não, mas esse foi foda. Ninguém tava preparado. Ninguém tava preparado pra Mama Beach. Ok? Ok. Até amanhã, temos vídeos todos os dias ao meio-dia. Não se esqueça de seguir o Vlad no Instagram. Siga o Baleano no Instagram. Seguir o Hora Épica no Instagram. E no TikTok. E no Quai. Isso mesmo, no Quai tem vídeos exclusivos que saem. Pelo menos são quantos por mês que a gente tem exclusivos lá? Quatro vídeos exclusivos por mês no Quai. Então corram lá porque tem coisa engraçada demais. Se você seguir o Hora Épica no Quai, uma coisa incrível vai acontecer na sua vida hoje.